Bom dia, amigos e amigas, bom dia, senhores e senhoras. Eu sou Daniel Nonato. Obrigado a você pela presença em nosso encontro matutino nesse domingo, dia 31 de outubro de 2021. Vamos juntos nessa, lembrando sempre de deixar seu like, seu comentário e se inscrever no nosso canal. Vamos nós, depois de 15 segundos estamos de volta. Seis horas e um minuto no meu relógio. Obrigado a você pela presença, pelo carinho, pela sua audiência em nosso canal, canal de Nonato. Também lembrando a todos e a todas que esse canal é um canal, não é ligado a nenhum tipo de movimento pastoral, comissão, ou nem tampouco tem a pretensão de falar em nome da Igreja Católica ou de qualquer outra igreja. É apenas uma opinião de um humilde leigo, é parte da Igreja Católica, um cristão batizado, crismado, confirmado, que vive a graça do seu batismo da melhor forma, da forma que é possível. Lembrando a todos e a todas que vivemos essa semana um pouco assim diferente, com um anúncio aí de um possível pastor, o nome dele é Uber com H, tá, gente, que anunciou que ao terceiro dia depois de sua morte ele iria ressuscitar. Eu achei interessante. É porque ele não é o primeiro pastor evangélico a anunciar que ele seria, né, ele ressuscitaria ao terceiro dia. Tivemos um caso em 2018, numa região da África, em que um pastor se submeteu a um enterro ainda vivo, dizendo que ele iria ressuscitar ao terceiro dia. No final da história, a comunidade de fé que ele fazia parte se recusava, não queria, mas ele teimou porque ele ia ressuscitar e etc e tal. E acabou que chegou na hora H, ele foi enterrado vivo e não ressuscitou. Agora o caso do Uber, né? O Uber aqui no Brasil, ele se colocou e dizendo que ressuscitamento e morreu com complicações da Covid. Então ficou 3 dias dele lá, guardado no frigorífico lá na região da cidade dele, e acabou ele vindo não ressuscitando, e a esposa dele, até mesmo na hora de sepultar, e gritando, né, para abrir o caixão, que ele poderia estar ressuscitando. Senhores e senhoras, nós temos aí o modelo religioso de alguns, uns e outros, que pregam e acreditam dessa forma. Hoje, dia 31 de outubro, nós celebramos também, além do Halloween, que aí os pastores e os padres estão criticando, Halloween, que Halloween quer dizer dia, ou melhor, a vigília de todos os santos, essa é a liturgia que propõe, ou seja, hoje para amanhã seria uma grande festa na igreja, onde nós celebraríamos todos os santos, e depois transformou naquilo que alguns dizem que é a festa do demônio, do ocultismo, sei lá. E aí hoje também celebramos o dia da reforma protestante. Então Lutero hoje certamente estaria pulando, reclamando do que fizeram com o projeto de reforma que ele anunciou para a cristandade, não é isso? Porque o que mais a gente vê por aí são igrejas negociando salvação através de pagamento, ou igrejas que usam o poder da mídia e do dinheiro para se beneficiar. Algo muito ruim. Mas Lutero, né, deve estar revoltado que ele criou. Não são todos, nós temos aí amigos protestantes sérios, existem igrejas sérias, mas infelizmente cada vez mais vemos deturpação do evangelho de Jesus em igreja evangélica. Alguém pode dizer, Daniel, você fala como aí? Bom, eu tenho propriedade para falar, primeiro pela minha graduação na área de história, então eu tenho propriedade para falar. Então eu também tenho uma coisa chamada vivência, né? Eu vivo na Baixada Fluminense, nessa realidade, onde vemos aí, tem um caso aqui, que eu não vou dizer a cidade, de um jovem que foi elevado a pastor para poder a igreja, para poder, porque ele falava bonito. Ou seja, a pessoa é levada a pastor porque fala bem. Eu acho que isso é um problema sério na igreja evangélica. Mas também não fica para trás na Igreja Católica Romana hoje, com alguns padres, né, que fazem da missa, do culto, da celebração, um verdadeiro culto emocional. Sem querer criticar o culto emocional. Mas é criticando também uns jovens padres que às vezes abusam na liturgia e abusam usando até recursos emocionais. Bom, o evangelho é para ser pregado, cada um siga o seu caminho. Lembrando que semana passada nós lemos o evangelho de Marcos, no seu capítulo 10, versículo 46 ao 52. Então falava lá sobre a questão da posição, né, da autoridade. E falando nisso, tivemos essa semana
o fim da CPI, né, da CPI da Covid, e nós tivemos aí algumas pessoas que se posicionaram contra, e a gente não vai esquecer, no caso, a favor do relatório, nós tivemos o Renan Calheiro, a Raposa Velha do Senado, também Eduardo Braga, Tasso Gereissati, Otto Alencar, Humberto Costa, Randolph Rodrigues, que tem lá suas bases nas comunidades de base da Igreja Católica, Omar Aziz, o presidente da CPI, mas também tivemos os votos contrários, para não cometer injustiça. Luiz Carlos Reis, né, lá do Rio Grande do Sul, já esperávamos que ele votasse contra. Eduardo Girão, lá do Ceará, né, Marcos Rogério, de Rondônia, e o Jorginho Melo, de Santa Catarina. Bom, eu olho bem essa CPI e, como eu falei lá no nosso quadro, sem filtro, percebe bem que cada dia mais começa as desculpas para aquilo que está acontecendo, para aquilo que está havendo. Não, que nós temos que entender que a CPI não é bem para isso, nem bem para aquilo e etc e tal. E cada vez mais você percebe que existe uma desculpa para os desmandos do presidente da República. Agora, na sexta-feira, ou ontem, sábado, nós estivemos olhando algumas falas, né, de umas pessoas que dizem que o presidente, o seu Jair Mentira Bolsonaro, poderá ter um mandato vitalício de senador, ou a eleição por tempo indeterminado para o cargo de presidente. Bom, isso é um projeto político onde você percebe claramente uma necessidade de o poder. Também, na sexta-feira, surgiu a carta aí do Roberto Jefferson, Bob Jeff, falando aí do Bolsonaro viciado em dinheiro público. Mas a gente vai olhar claramente para a liturgia de hoje, o evangelho de hoje, Marcos capítulo 12, versículos 28 ao 34. E vamos lembrando sempre que a nossa opinião, a nossa fala aqui, ela não é um pensamento, vamos dizer assim, oficial de uma instituição ou de um grupo evangélico ou católico. É uma opinião particular, pessoal. Quem quiser nos ouvir, agradecemos pela graça do encontro. Então, se você está me ouvindo aí pela primeira vez, não deixe de comentar, não deixe de colocar seu like. Se concorda comigo, beleza, tamo junto. E se você não concorda também, beleza, estamos juntos, porque eu acho que democracia é algo que eu defendo. As outras leituras é Deuteronômio, capítulo 6, versículo 2 ao 6. E também temos o livro de Hebreus, capítulo 7, versículos 22 ao 28. Não é isso? 23 ao 28. 22 não, 23 ao 28. E lembrando a todos e a todas que esse é um canal laico, ou seja, eu sou leigo. Eu não sou nenhum tipo de ministro da Igreja Romana com grau da ordem. Sou apenas um cristão batizado, membro do povo de Deus. A liturgia desse 31º domingo do tempo comum, vigília de todos os santos, véspera de todos os santos, alguns vão dizer que é o dia das bruxas, né? Eu vou preferir usar esse termo, véspera da festa de todos os santos. A liturgia de hoje ela tem como centro o amor da experiência, o amor, o caminho da fé, o dia a dia que somos convidados a percorrer. Resume em dizer que o amor de Deus, ele está conosco, quando nós, de fato, vivemos esse amor. As duas vertentes que nós temos em nossa caminhada, e aí hoje também a liturgia lá em Deuteronômio fala da grande oração do povo de Israel, o Tchemar Israel, escuta Israel, o Senhor é teu Deus, aquela afirmação de um povo que está unido. O Evangelho nos diz de forma clara e inquestionável que toda a experiência de fé dos discípulos de Jesus se resume ao amor. Essa discussão aí sobre o Superman ser bissexual entre a realidade aí das mídias, da HQs, não me interessa se não for uma proposta de amor. O amor de Deus, o amor entre as mãos, os dois mandamentos, não pode separar amar a Deus e cumprir a vontade em relação ao irmão. Ser solidário, partilhar, dar a vida, gerar compromisso para com a eternidade. Também hoje nós queremos ser solidários de forma muito especial às mais de 606 mil vítimas da Covid-19. Lembrando que o Salmo hoje é o Salmo 117, onde Jesus diz, eu vos amo, onde o salmista diz, eu vos amo, Senhor, vós sois minha força. Então, reconhecer que Deus é nossa força. E ainda, lembrando o texto de Hebreus, capítulo 7, versículo 23 ao 28, o sacerdote da antiga aliança, ele tem que fazer sacrifício para poder, vamos dizer assim, pagar os pecados do povo. Jesus é o sacrifício, é vítima e sacerdote ao mesmo tempo.
O Hebreus 6:20 é uma carta que traz para nós essa certeza do sumo sacerdócio de Cristo. Esse sumo sacerdócio que nos une em um só povo. O evangelho de hoje, Jesus já está em Jerusalém. O evangelho de hoje, para não esquecer, nessa 31ª semana do tempo comum, o evangelho de hoje, Marcos capítulo 12, versículo 28 ao 34, é uma sequência de forma indireta do evangelho de semana passada, Marcos capítulo 10, versículo 46 ao 52. O interessante é que Jesus entra nesse evangelho com a frase: "Escuta, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor." Interessante, e ele coloca bem forte no início: amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todo o teu entendimento e com toda a força. Esse é o segundo mandamento, esse é o primeiro mandamento. E o segundo: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Nesse tempo onde as pessoas têm dificuldade de se amar, que hoje, na ditadura da moda, nós temos aí também um mandamento mais forte. Jesus colocou: amai-vos aos outros, assim como eu vos amo. Nós sabemos claramente que em Jerusalém Jesus irá passar pela realidade daquilo que fala-se que é o sacrifício. Ele entra em Jerusalém, já chega no templo, né, e chama o templo de covil de ladrões. Ele chama o templo de lugar onde Deus está longe. Ele também vai trazer para nós, no capítulo 12, versículo 12, ele vai contando a história dos vinhateiros homicidas. O interessante é que Jesus, ele traz para nós, neste evangelho, uma posição. Esse ambiente em que Jesus traz para nós essa lei, ele não está falando para qualquer um, ele está falando para um grupo. Marcos considera que essa questão do mandamento do amor, ele tem que ser de fato vivido, não apenas colocado em papel. Essa lei que Marcos apresenta, ele traz para nós uma verdadeira prática de vida. O amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Talvez isso esteja faltando em nossa sociedade. A multiplicação de preceitos feita pela prática farisaica, a multiplicação de preceitos, as leis que nós lemos há um tempo atrás, né, 603 leis, das quais 365 eram proibições e 248 eram ações para pôr em prática, nós às vezes estamos preocupados se está no catecismo da Igreja Católica, ou se está na Bíblia, ou se está no direito canônico. A multiplicação de preceitos visava, por exemplo, tentar abaixar a nossa fala. Por exemplo, quando falamos do amor ao próximo, quando falamos do respeito à vida, nós certamente passamos por muitas questões. Questões estas que nós às vezes queremos negar. Né? Tipo, essa discussão sobre a sexualidade do super-homem, sobre, no caso, o Jonathan Kent, se esquece de olhar para a realidade, para os 15 milhões de desempregados pela Covid-19 ou pelo desgoverno que está reunido. Também esquecemos, de forma muito assim, anestesiados por essa conversa, dos 606 mil brasileiros que passaram desta para melhor graças a uma política omissa de um governo que está instituído de forma democrática. E ainda olhando ainda para essas formas de falar, a multiplicação dos preceitos legais lança-se de forma evidente a questão da prioridade. Todos os preceitos têm a mesma importância, mas o mais importante é você dar testemunho a partir do princípio do amor a Deus e ao próximo. Em nome de Deus, em nome da Igreja, e aí voltamos a falar sobre a Reforma Protestante, se criou muitos monstros, isso na Idade Média, isso no período da Cristandade. O próprio Lutero, quando propõe a Reforma Protestante, ele propõe essa reforma porque ele vê que existe um afastamento do grupo religioso, cristão, católico, em valores de fé. Hoje a Igreja Católica, através do Papa, o próprio Papa São João Paulo II reconheceu, e também Bento XVI, e também agora Francisco, reconhece claramente que houve um exagero em outros governos de papas. Mas hoje, se você olhar bem, como que Lutero ia responder isso? Vive-se uma necessidade de cumprir preceitos de forma muito radicais. Existem igrejas e grupos religiosos que guardam sábado. Existem igrejas e grupos religiosos que batizam adultos. Existem igrejas e grupos religiosos que valorizam o pagamento do dízimo. Existem igrejas e grupos religiosos que preocupam-se em saber e decorar a palavra de Deus, mas esquece de lançá-la e de testemunhá-la com a vida.
Interessante que todos os preceitos que aqui foram falados têm sua importância, mas se ele não te leva a amar a Deus e em viver em bem com o próximo, esse seu preceito é um preceito vazio, sem sentido. O evangelho de hoje ainda nos questiona até que ponto nós estamos vivendo essa prática coerente. Qual é a nossa prioridade? Talvez fazer práticas piedosas, levar para nossas comunidades para que confessemos toda semana ou todo mês, praticar a confissão auricular para um presbítero, para o bispo, sei lá, para alguém? Você entra na fila da comunhão para receber a Eucaristia, que a gente, o cristão católico, acredita que é o próprio Cristo? Ou será que essa prática é apenas a necessidade? Nós temos cada vez mais líderes religiosos afastados de Jesus. Cada vez mais temos pessoas que transformam a prática de fé em negócio. E Lutero certamente estaria revoltado na data de hoje. Esta questão posta por Jesus. E Jesus entra nesse contexto, citando logo o primeiro versículo de Deuteronômio 6, 4, 5. Chamar Israel, escuta Israel. Era uma prática que os judeus cantavam e falavam três vezes ao dia. Tipo, você ter isso na sua vida. Jesus declara solenemente que este é o primeiro mandamento. O amor a Deus, o amor que deve ser total, sem divisões, sem radicalismo, sem, vamos dizer assim, sem brigas. Feito uma adesão plena aos projetos e à vontade do Deus de amor. A vontade de um Deus que é real, não um Deus fantasioso, mítico, ou melhor, um Deus que apenas está num livro de história. Como essa resposta ainda não era o suficiente para aquela comunidade que perguntava a Jesus, Jesus completa de forma muito plena esse mandamento, citando lá o livro de Levítico, no seu capítulo 19, versículo 18, quando ele diz: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Ou seja, Jesus, ele não inventa nada, ele não inventa nenhuma lei nova, ele apenas, como ele diz lá em Mateus, ele dá apenas complementa aquilo que já existe. Ou seja, o maior mandamento é o mandamento do amor, amar a Deus e amar ao próximo. Esse mandamento é fundamental para quem se diz cristão, esse mandamento é fundamental para quem se diz batizado, esse mandamento é fundamental para quem pratica a fé que a igreja confia. Esse mandamento é essencial para todos nós que estamos aqui, talvez na rede social, no Facebook, no WhatsApp, no YouTube, lá no Twitter, ou seja, mas também é essencial para nós que pegamos os trens, os ônibus, para aqueles que vivem a realidade. A originalidade dessa lei evangélica é porque depois lá em João, Jesus vai dar mais um sentido. Ele vai dizer: amai-vos aos outros, assim como eu vos amei. Essa é a forma original. Portanto, o nosso compromisso religioso de amar ao próximo, ele não está fadado no Novo Testamento, mas sim no Antigo Testamento. Lá no livro de Levíticos, capítulo 19, versículo 18, quando Jesus traz para nós, quando Deus Pai traz para nós essa certeza deste amor que tem que ter pelo próximo. Na perspectiva de Jesus, isso quer dizer: você tem que estar de acordo, você tem que estar vivendo. Assim, a nossa perspectiva de Jesus é o amor a Deus, mas um amor a Deus cheio de um amor pelo irmão, pelo próximo. Está intimamente associado. Não são dois mandamentos separados, mas é um único mandamento. É as faces da mesma moeda. Cara e coroa. Amar a Deus é cumprir o seu projeto. Amar a Deus é amar ao próximo. É solidariedade, é na partilha, no serviço, no dom da vida, no dom da salvação. Infelizmente, em nossas comunidades, infelizmente, em nossa prática de fé, muitas das vezes nós fugimos dessa parte, que é complicado. Quando fala em amar o irmão, até aquele irmão que nos magoa, é muito difícil. Contudo, essa é a ordem de Jesus. Como deve ser esse amor? Esse amor, ele tem que ser um amor pleno, o amor que envolve, sobretudo, aqueles que nos magoam, sobretudo aqueles que se posam de vítima, às vezes, quando são culpados. Trata-se, portanto, de um amor que Deus tem por nós, o amor sem limite, o amor pleno. O escriba que está lá com Jesus,
né? Vamos lá, vamos dizer claramente, o escriba que está com Jesus, ele entende a resposta de Jesus. Jesus estava entrando em Jerusalém. Jesus estava em Jerusalém. E nós sabemos muito bem que essa sua entrada em Jerusalém vai estar certamente fadada quando ele começa a entrar no contexto do templo. Quando ele fala que aquele templo, aquela religião não agrada a Deus. Quando ele fala que pretende destruir aquele templo. Não somente aquele templo, a figura do prédio, mas sim quando ele fala do templo do próprio corpo. Aí voltamos lá no pastor que diz, o Uber, o nome dele, com H, que diz que ia ressuscitar o terceiro dia. Nós, às vezes, temos a prepotência de querer tomar o lugar de Jesus, que repetimos as palavras diversas que Jesus falou, que acabou de dizer. Aquilo que Padre Zezinho diz claramente, que nós, às vezes, pregadores de rede social, pregadores de igreja, pregadores de multidão, queremos sempre dizer que nós temos a verdade plena de Jesus. Foi isso que causou a Reforma Protestante, essa necessidade de uma religiosidade mais autêntica, voltada para a fidelidade à palavra de Deus, voltada para a fidelidade ao Evangelho. Hoje, certamente, se a gente olhar bem como temos grupos religiosos diferentes e grupos religiosos, sobretudo, que fazem da fé da igreja algo para o ganho próprio, o projeto de poder que alguns pastores, alguns padres e até bispos fazem na sua prática. Este escriba, sem dúvida, era um homem que sabia o que estava perguntando. É um homem que queria observar a lei, que estudava a escritura. Era um teólogo, era um homem aberto à mudança. Inclusive, essa prática dele perguntar a Jesus é porque ele quer ter certeza daquilo que Jesus está ensinando, para poder, de forma, integrar a comunidade. Mas, infelizmente, eles queriam um libertador, um Messias, envolvido em poder das armas, envolvido em poder. Aquele Cristo mesmo da Idade Média, um rei potente, um rei poderoso, que confia a um governo de uma igreja, ao governo de um mundo, a um grupo religioso. Aquelas mesmas práticas que Jesus condenou lá com os fariseus, muitas das vezes, nós, às vezes, executamos em nossas comunidades. Muitas das vezes, nós executamos em nossas igrejas, sobretudo quando somos liderança. O Evangelho de hoje nos convida a seguir os passos de Jesus. São 2000 anos de cristianismo, são 531 anos da Reforma Protestante. É um tempo muito longo em que nós estamos vivendo um cristianismo muitas vezes obscuro, um cristianismo preocupado em questões morais, um cristianismo preocupado às vezes em dar, vamos dizer assim, sentido a uma vida nessa realidade. O amar de Deus, o amor ao próximo, de acordo com o exemplo de Jesus, é algo que nós não sabemos fazê-lo ainda. Por isso, eu paro por aqui. Que afinal de contas, vamos ficar muito longo, são 6 horas e 23 minutos no meu relógio. Obrigado a vocês pelo carinho, pela presença, agradecendo a vocês por me ouvir, lembrando sempre, deixe seu like, deixe seu comentário, muito obrigado pelo carinho, pela presença em nosso canal, deixe sua inscrição, faça sua inscrição, comente, né, e deixe seu like. Agradecendo a você, médico, enfermeiro, agente de saúde, vocês que estão aí trabalhando contra a Covid-19, também agradecendo a todos aqueles e aquelas que de uma forma ou outra rezam por mim, de uma forma ou outra confiam o meu nome nas suas orações, continue fazendo isso. Infelizmente, ainda estamos passando por algumas dificuldades financeiras devido ao desemprego, e aí eu prefiro não comentar certas coisas que me perguntam, né? E eu prefiro responder para vocês depois de 9 meses, que vamos fazer agora dia 4, de demissão, já vai nascer a criança. O interpelado mundo, o interpelado outro, às vezes não interpelado o projeto de Deus. E às vezes a resposta que temos não é a resposta que vai agradar um ou outro, pois nós estamos no projeto. O amar de Cristo, o amar do irmão, é algo que nós precisamos construir juntos. Eu agradeço a você pelo carinho, pela presença. E lembrando sempre, é preciso continuar a oração, também colocando em prática o contexto. Se você tiver algum emprego, algum trabalho, eu estou aceitando, estou precisando. Pelo amor de Deus, me ajudem. Eu sou o Daniel Nonato. Hoje é domingo, dia 31 de outubro de 2021. Bom dia!